Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas, este é o Diário de Leitura e hoje eu venho com a segunda parte do Book Haul do mês de janeiro de 2021. Comprando qualquer um dos livros aqui citados ou qualquer outro produto, desde que através dos links abaixo da Amazon, você ajuda o canal com uma pequena porcentagem da sua compra. Desde já eu agradeço a todos que têm colaborado dessa forma. Como prometido, hoje eu venho com a segunda parte do Book Haul do mês de janeiro de 2021, desta vez para falar sobre literatura europeia de modo geral e de literatura portuguesa. Começo falando da literatura portuguesa, que, como vocês sabem, é uma paixão avassaladora e recente na minha vida, mas já de muito impacto na minha experiência de leitor. Há sempre falado Agustina Bessa Luiz, sobre a qual há inúmeros vídeos nesse canal. Eu comprei dois livros dela, infantis, que estão disponíveis no Brasil a preços normais. Normais é tipo R$30, R$40. E que, não obstante serem infantis, têm a mesma densidade que todos os outros livros da Agustina têm e, portanto, oferece a mesma possibilidade de conhecê-la e conhecê-la em sua grandeza. Falo de Vento, Areia e Amoras Bravas, cujo título é belíssimo por si só, e deste Dentes de Rato, que assim, eu já comecei a ler, já comecei a pensar, gente, isso aqui não é livro pra criança, não. Isso aqui é uma enganação, isso é pra adulto. Porque, gente, a Agustina não deixa de ser profunda nunca, né? Comprei este, que é uma indicação antiga da Rita Araújo, a quem eu tanto admiro, que é Vamos Comprar um Poeta, do Afonso Cruz. É um livro da editora Dublinense, editora da qual eu tenho muito pouca coisa em casa. Também o meu próximo Saramago, depois de ter lido o ensaio sobre a cegueira, feito vídeo aqui no canal e gostado muito do escritor, comprei As Intermitências da Morte, porque muitos de vocês me disseram que é um livro mais leve, mais engraçado, e eu gosto dessa veia cômica dos portugueses. Descobri este livro, gente, que vale tanto a pena e que tá tão barato, que se olha o título, As Palavras Não Se Afogam ao Atravessar o Atlântico, que é uma publicação da Tinta da China, que promove o intercâmbio Brasil-Portugal, e tem entrevistas com escritores portugueses, grandes escritores portugueses. Agustina Bessa Luiz, Antônio Lobo Antunes, José Saramago, Eduardo Lourenço, Miguel de Souza Tavares, Mia Couto, Walter Hugo Mãe, Mário de Carvalho, Gonçalo M. Tavares, Dulce Maria Cardoso, né? Ou africanos de expressão lusófona, no caso do Walter e do Mia Couto. Acho que vai ser uma delícia ler este livro. Do Miguel de Souza Tavares. Que, assim, eu nem sabia que era português. Eu jurava que fosse um brasileiro. E muito menos sabia que era filho da grande poeta portuguesa Sofia de Melo Brainer Andressen. Eu comprei estes dois livros, que confiram as sinopses, porque são interessantíssimas. Rio das Flores. Para vocês terem uma ideia, esse livro é publicado pela Companhia das Letras. Já está na sua nona reimpressão. É de novembro de 2020 essa edição. Você vê que o livro tem uma circulação. E o seu mais famoso, Equador, que igualmente está na sua oitava reimpressão, o junho de 2020. Eu adoro, gente, ver as datas que estão no fim do livro. Adoro, tenho essa mania. Comprei este assim que vocês me indicaram lá no Instagram, e eu soube a premissa, fiquei alucinado. O Retorno, da Dulce Maria Cardoso, que vai contar a história do pessoal lá da África, que era português colonizador. Quando teve a Guerra da Independência, eles foram expulsos, tiveram que voltar para Portugal, e chegando em Portugal, eles ficaram super deslocados. Então, é sobre essa história que a Dulce Maria Cardoso vai contar com muita sensibilidade. Aqui, ó, fala muito bem, Livro do Ano em Portugal, Prêmio Especial da Crítica 2011, celebradíssimo. Do Eduardo Lourenço, que é um crítico assim, que só pelos excertos dele, aqui eu já tive contato, dá pra ver que é de uma grandeza sem igual. Eu comprei este Pessoa Revisitado, uma publicação da Tinta da China também, capa dura, etc., em que ele vai falar sobre Fernando Pessoa.
imperdível. O Antônio Lobo Antunes, por força de uma indicação do meu amigo Almasta, comprei Memória de Elefante. Dizem que o Lobo Antunes é meio difícil de ler, mas eu vou tentar. Agostinho também não é muito fácil, eu li e gostei. E me parece, sabe, que o Antônio Lobo Antunes pode me conquistar, pelo pouco que eu já ouvi falar sobre ele. Tem umas características ali que dialogam comigo. E comprei, por fim, da Élia Correia, que, segundo meu amigo Luiz Moura, é uma das grandes escritoras portuguesas, e que eu conheci por força de um prefácio escrito a um livro da Agustina Bessa Luiz, este Adoecer, que é publicado aqui no Brasil por qual editora? Acho que é a WMF, Martins Fontes. Ah, não tá. Editora Circuito. Ah, pensei que era WMF. Enfim. É um livro que está disponível nas livrarias brasileiras e que também tem uma premissa interessantíssima. Agora eu parto para a literatura europeia de um modo geral. Comprei, por força de uma indicação do meu amigo André, em quem eu confio bastante, a Isaiah Berlin com Toda a Liberdade, que segundo ele é uma coletânea de entrevistas com a Isaiah Berlin. E, gente, depois que eu li aquele livro, As Raízes do Romantismo, do Isaiah Berlin, eu fiquei, assim, alucinado com ele. Pena que eu não dei continuidade à leitura. Mas, assim, assistam esse meu vídeo. Aquele livro é tão bom. Eu até o coloquei como um dos livros que transformaram a minha vida, pra vocês terem uma ideia. Então, assim que eu soube que existia esse livro de entrevistas, não pude deixar passar a oportunidade. Outro que, assim, queria há muito tempo, tava na promoção, comprei a versão completa do Decamerão de Boccaccio. Eu já li aquela versão reduzida, com apenas 10 histórias da Cossack Naïf. Fiz vídeo aqui pro canal. Apesar de ser uma versão reduzida, vale muito a pena lê-la independentemente desta. Lá no vídeo eu explico por quê. E assim, gente, o Decamerão é uma delícia. São as histórias tão engraçadas, assim, meio proibida, sabe? Porque o pessoal lá era bem danadinho, digamos assim. E a Nova Fronteira, gente, caprichou. O cheiro deste livro tá tão bom, assim, espero. Tô cheirando isso nessa época de Covid, a gente não pode ficar cheirando as coisas, não. Mas, enfim, espero que isso aqui seja mais antigo. Nossa, tô tão empolgado com isso, porque realmente, Decamerão era um livro que eu queria há muito tempo. Quem me acompanha no Instagram sabia que eu compraria esse livro e que eu compraria nessa edição, Os Irmãos Karamazov, nesta edição da editora Martin Claret. Há toda uma explicação para o motivo de eu ter comprado esta edição, que não é uma tradução direta do russo e que é bem bonitona. Mas não só bonitona, há também uma qualidade do texto. Nos próximos dias eu devo fazer um post na aba comunidade aqui do YouTube explicando para quem porventura não viu estes stories lá no Instagram o porquê de eu ter comprado esta edição. Por fim, comprei um outro livro que eu queria há muito tempo, que é um clássico da literatura, pouco falado, em sua versão integral, Gargantua e Pantagruel, do escritor, acho que até renascentista francês, François Rabelais. Este é um livro, assim, que meio que dialoga, de um certo modo, com aquela época do Don Quixote. Existem versões dele pela Ateliê Editorial, mas não são completas. A Editora 34, parece, vai começar a publicá-lo, mas também em partes. Então, assim, eu preferi já pegar um que tivesse a versão integral. Comprei esse da Itatiaia. É isso, pessoal. Esta foi a segunda parte do Book Haul do mês de janeiro de 2021. Vou deixar o link aqui embaixo para a primeira parte. E na semana que vem eu concluo esse Book Haul meio atípico com a terceira parte, em que falaremos sobre os livros de literatura brasileira e literatura espanhola, que é onde grandes novidades acontecerão na minha estante. Deem um like se gostaram, deixem seus comentários, se inscrevam no canal, sigam no Scoob, no Instagram e no Facebook, todos os links estarão aqui embaixo. Leiam-me no meu blog
E nos vemos numa próxima oportunidade. Até mais!